caminhão. Passei o fio já, queria mostrar pra vocês aí. Não é muito fácil fazer isso não, tá? Vamos lá. Bom, pra começar, aqui tá o lugar do rádio. Tá, se vocês notarem aqui, ó, já tá com uma pequena trinca aqui, tá? A causa dessa trinca não é que o plástico é fraco, é porque aqui atrás, ó, falta um apoio. Eu vou tentar fazer uma gambiarrinha aqui. Gambiarra não, vou tentar melhorar, né? Vamos falar assim, fica feio, tá? Aí precisei tirar aqui. Qual foi o procedimento aqui? O procedimento foi o seguinte. Esse fio mais grosso aqui, ó, é um multicabo, tá? Tem aqui já um pedacinho aqui dele, para você não passar aquele monte de fio, ó. Que você precisa fazer a instalação, você quiser fazer a instalação, ou for num instalador aí de tua confiança, mas ele não tiver o cabo, compra o cabo aí, vale a pena, tá? Para você deixar o módulo remoto lá atrás, tal. Eu acho que vale o investimento, tá? O fio saiu aqui, né? Aqui vai ficar uma caixa e o módulo um pouco mais atrás aqui. Aí depois eu mostro pra vocês. Eu precisei tirar o alto-falante aqui, né? O original do caminhão. E o fio passei aqui pra não precisar desmontar o forro, nada do caminhão. Ele tá passando, creio que por aqui, né? Vem. E eu comprei um pouquinho a mais, mas eu não vou cortar não, tá? Eu vou deixar do tamanho aqui. Só o positivo e negativo que eu vou encurtar eles, porque ele é necessário. Quanto mais longo o fio, pior. Mas o multicabo eu tô com dó de cortar ele. Vamos deixar ele aqui, tá bom? O processo é esse aí, levei uns 15 minutos para passar, tá? Você pode usar um passa-fio, mas como eu não tenho o passa-fio, aquele que você compra numa loja, eu acho que não vale investimento para comprar aquilo lá. Eu usei fio de telefonia para passar, tá? Tinha um pedaço aqui em casa aqui. Tá ele aqui, aquele fio duplo. Aí dobra ele na cabeça dele para ele não enroscar, ó, em nada. E passa aí no... Usa ele é bem durinho, tá? Pode ver que ele é rígido, tá em quase a mesma firmeza do passa-fio. Aí agora é só fazer aí o serviço de emendar os fios aí, alguma solda, e já montar o rádio de volta. Só que eu quero pegar e eu vou botar uma base ali. Eu vou ver se eu acho um pedaço de EVA, deve ter aqui em casa, que é aquela espécie de espuma, e vou colar até dar altura e passar um pouquinho, para hora que eu colocar o rádio ele apoiar a traseira. Aquela trinca que tá dando ali é por causa da vibração do caminhão, tá? Não tem como você fixar o rádio atrás. Até tem uma cintinha lá atrás, mas fala pra mim como que você rosqueia. Impossível, né? Só soltando tudo aqui o forro aqui pra chegar num acordo com a peça ali, pra poder prender a traseira do rádio, tá bom? Bom, pessoal, ali dá pra vocês verem o que eu tô bolando ali, ó. Que ali é EVA, né? Espuminha. Mas ainda tá faltando a altura, que ela tem que estar aparecendo, ó, com esse alinhamento aqui, ó. Acho que mais uns 3 pedaços deve dar. Só que agora já não dá pra colar fora mais. Eu tenho que passar a cola nele lá e ir colocando os pedaços ali, até ver se eu consigo chegar num acordo aqui com o negócio, tá bom? Bom, pessoal, já tá nos finalmente aqui a instalação, ó. O módulo já tá preso, a instalação tá feita. Não usei parafuso, ó. Aquele sistema que eu já expliquei no outro vídeo lá, no instalando o PX lá, com adesivo. E se eu perceber que soltar, que ele vai, ó, tá firme, ó, a gente pega e taca 2 parafusos aqui e 2 embaixo, autotarrachantes. Uma coisa que eu queria mostrar pra vocês, ó, muitos não conhecem isso aqui. Esse aqui eu conheço por espaguete termorretrátil.
Aí depois eu vou mostrar aqui no vídeo aqui como que funciona, tá bom? Aí é para dar acabamento na instalação. Um detalhe que eu faço nas minhas instalações é isso aqui, ó. Cada fio num comprimento, tá? Cada fio num comprimento pra gente tá não correr, diminuir o risco de um curto-circuito, que com o tempo a fita isolante pode soltar com o calor e tal. Ó, pessoal, aí, ó, em relação a parte de fio e módulo tá que vai no multicabo, tá ligado. Depois tá faltando ainda a alimentação geral, só que vai em outro ponto e não junto com o rádio. Bom, pessoal, é assim que faz, ó. Cuidado para não queimar o fio aqui, hein, galera. Bom, como vocês podem ver, ó, ele, daí vem o nome retrátil, né? Ele encolhe e aí ele deixa o chicote firme, ó. Tá, isso aqui para acabamento é o que eu conheço de melhor. Tá? Pode ser que exista outro produto aí, mas o que vocês acharam? Ficou bom, né? Bom, galera, conforme eu prometi pro meu amigo Hélio Rezan, né, mostrar o teste do upgrade do som do Agrale. Tá aí, meu querido. Vê se a pressão sonora animou um pouquinho. Bom, galera, é isso aí. Obrigado aí pela companhia. Clica no joinha pra mim aí, tá bom? Um abraço. A minha intenção não é som alto, a minha intenção é um pouquinho mais de peso no som, tá? Afinal de contas, as empresas advertem: sons acima de 85 decibéis trazem prejuízo à sua audição.